Bem, vamos por partes. A gente pode mostrar a foto do encontro de ontem do médico Paulo Márcio com o José Amauri e o deputado Evaldo de Solidariedade, em que Evaldo convidou Paulo Márcio a se filiar ao partido. Eu conversei com ele após esse encontro na casa do Paulo Márcio. E ele me disse que, como já recebeu convites de vários outros partidos, ele não vai dar a resposta agora. Ele vai esperar um pouco mais adiante. Agora, quem já está certo, com filiação marcada para amanhã, às 11 horas, é a ex-candidata, a prefeita de Teresina e a governadora Jesse Lima. Ela será candidata a vereadora da capital pelo Solidariedade, que pretende eleger 3 vereadores, pelo menos, já que tem a vereadora Fernanda Gomes, e tem vários nomes competitivos. Além do de Jesse Lima, você tem o apresentador aqui da Rede Meio Norte, Erlan Bastos, o suplente deputado estadual, Floro Mauel, você tem o Miranda Neto, do PTB, vários outros nomes competitivos também, que aí, com essa soma, você espera eleger 3 lá no Solidariedade. E por que que a Jesse aproxima o Franzé dos evangélicos? Bem... Porque tem até um card aí de filiação dela, tá aí, Nájila, com você? Tem um card da filiação, porque ela vai é representante. Vai ser dia 21, amanhã. Tá aí, ó. Amanhã, às 11 horas, lá no Salão Nobre da Assembleia. Ela é representante dos evangélicos, ela é de direita. Então, o Franzé, ele tá acenando aí para direita e para os evangélicos, que são duas áreas onde o PT costuma ter... É o calcanhar de Aquiles. Baixa adesão. Aqui, baixa adesão, inclusive aqui em Teresina. Baixa então, aderência. Fazendo esse aceno, ele está aí procurando se reforçar entre os evangélicos e o povo da direita, Madre. Vamos ver aí, o João trouxe o... Agora está na hora, João. É, eu trouxe agora o card aí, hora, que aí, a Ravena Castro, né? Que sim. Apoiava o Franzé e agora... Não está mais, não? Não, a tendência agora... Olha como é o negócio de fato novo, Ananias. É, fato novo. Já tem um fato novo. Já tem uma reação. A Ravena já vai trocar de lado. Que ela teve reunido com o Marcelo Loneto e com o Chico Lucas. Mostra aí. E aí, ela já está falando poxa, aí. Ela publicou o card, eu mandei para o Ari. Olha aí, olha como é que tem aí. Dá. Ela foi irônica e disse o seguinte. Feliz pela adesão de ex-bolsonaristas... de ocasião, que enfim reconheceram que o PT agora presta. Nós até já esquecemos o que vocês disseram e fizeram com Lula, Wellington e Rafael. Sejam bem-vindos, bem-vindas, e segurem com força a nossa bandeira, que agora é vermelha. Isso aí foi o card de recepção. Isso aí... Vamos lá, fala, João. Isso aí foi o card de recepção aí, o cartão que a Ravena publicou aí. A Ravena que até essa semana estava apoiando a candidatura de Franzé e, ao que parece, agora deve migrar para Fábio Novo, né? A bancada do batom aí, sempre muito... Parece que é água e óleo aí, Ananias. É, onde? Ravena e... É, porque ela saiu da prefeitura quando a Jesse entrou. Aí ela sai do Franzé quando a Jesse entra, né? Onde estiver, não se mistura. Ravena, né? Não estará não Jesse. Estará onde Jesse. Estivesse. E a gente tem que considerar que a Ravena perdeu o controle do PMN também, né? Mas vamos ser sinceros, ela disse uma coisa bastante, bastante verdadeira, uma coisa bastante que é efetiva. Na verdade, os partidos aqui, com relação às mulheres, há um desrespeito total com as mulheres. Não dão posição de comando e quando dão, na maioria das vezes, é uma falsa identidade, é uma sécula. É para preencher a cota do batom, quando preenche a cota do batom, e aí na primeira oportunidade que tem uma posição de poder, que tem uma posição de uma secretaria, numa coisa, a mulher é alijada. A verdade é essa. Tanto que aqui a gente passou muito tempo com o Partido da Mulher Brasileira, como é no Nacional, é ocupado por um homem. Por aí você tira a incoerência que são os partidos com relação à bancada feminina, né? É, vamos ver aí... Só acrescentar 3 nomes... Acrescente. O deputado Evaldo Gomes está nos assistindo e ele disse, olha, a gente tenta...